Bom dia. Meditação Jovem da Igreja Adventista do Sétimo Dia, 26 de maio de 2021, quarta-feira. Fogueira da vaidade. Assim eu lhes digo, e no Senhor insisto, que não vivam mais como os gentios, que vivem na inutilidade dos seus pensamentos. Eles estão obscurecidos no entendimento e separados da vida de Deus. Efésios capítulo 4, verso 17. Um dos elementos que compõem a natureza humana pecaminosa é a vaidade. Salomão avaliou a vida distante dos propósitos de Deus, afirmando que tudo é vaidade. Isso quer dizer que mesmo coisas boas e virtuosas, se não forem motivadas pelo Espírito Santo, são apenas futilidade e presunção. Em última instância, tudo que não provém da fé é pecado. Romanos 14, 23, escreveu o apóstolo Paulo. Em uma era tão egoísta, é fácil nos apegarmos a nossas virtudes, conquistas, riquezas e influências sem nos apercebermos de que isso é vaidade. As redes sociais demonstram esse fato. Na esfera da religiosidade, alguns são tentados a se achar mais santos, virtuosos e merecedores do que outros. Quem nunca sentiu tentado a fazer isso? Diante dessa realidade, com as próprias forças, o máximo que conseguimos é disfarçar nossa vaidade por meio de um falso discurso de simplicidade e humildade. Como cristãos, devemos implorar diariamente para não cair nas armadilhas da vaidade, a fim de que nosso testemunho dê evidências de uma vida convertida. Em vez de vivermos preocupados com o que os outros vão dizer sobre nossa aparência, nossas roupas ou nossos recursos, devemos nos preocupar em crescer espiritualmente por meio da comunhão com Deus. A Bíblia tem vários textos que falam sobre a vaidade. Em Apocalipse 17, uma mulher vaidosa simboliza a religião apostatada. Consciente de que o ser humano naturalmente é vaidoso, devemos renunciar ao eu, subjugando-o à vontade do Senhor. Assim, seremos libertos das amarras da vaidade e poderemos desfrutar a plenitude de vida prometida por Deus. Que as palavras de Provérbios 30, versos 7 e 8 sejam nossa oração hoje. 2 coisas te pedi, não que morra. Afasta de mim a vaidade e a palavra mentirosa. Tenham todos um bom dia.